Oito candidatos se confrontaram na etapa de batalhas do concurso A Voz da Gente. Mano Gil levou a melhor na disputa com o Railan Raymond. Pode encostar tua mão na minha, meu amor. Naum Júnior e Adriano Abreu deram sequência à competição. Mas agora é tua, totalmente tua, não mais de ninguém. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo eu vejo. Adriano não pontuou o suficiente para seguir a próxima fase. O clima nos bastidores era de ansiedade. A expectativa é sempre muito grande, mas a gente tem que confiar na gente mesmo, né? Claro que o nervosismo às vezes atrapalha bastante, mas você tem que deixar o nervosismo de lado e acreditar em si. E é assim que você consegue. Olha, não vou negar que nesse momento eu estou muito nervoso, né? Mas eu sempre procuro controlar meu nervosismo para que não venha atrapalhar, né, na minha apresentação. Ao subir no palco e soltar a voz, ele conquistou os jurados. Levou a melhor na disputa com Vitor Mendes. Mas o dia era dela. Thaís Amara fez uma apresentação impecável. Apesar de arrancar aplausos do público, não conseguiu passar por Vitória Cristina. É você, só você, que sabe me fazer feliz. Ela vinha com vantagem de 10 pontos, decidido pelo público no programa A Hora do Povo, na TV Guanaré. Apesar do prêmio, né? Enfim, é levar mesmo a mensagem. Esse é o principal para mim. Na plateia, o prefeito de Caxias falou do incentivo aos jovens. É uma forma de você trazer para a nossa cultura novos nomes. Pessoas que estavam no anonimato e que querem uma oportunidade. E aqui a gente justamente dá uma oportunidade para que eles possam se apresentar. Quem sabe no futuro bem próximo, está justamente gravando, tendo expondo o seu trabalho. E Caxias tem justamente prata da casa de excelentes valores. E que falta justamente a oportunidade. A prefeitura, justamente na feirinha, propicia isso. Oportunidade, é isso que Caxias precisa e é isso que nós estamos fazendo.